Olá, bom dia a todos. Bom dia, Ciene. Bom dia, Cris. Muito bom estar bom aqui. Bom dia a todos. Muito bom estar aqui com vocês nesse seminário. Então, iniciamos agora o seminário Direitos e Histórias, que é a primeira edição de uma conversa que é com a professora Viviane Magno Ribeiro, do Direito, que eu espero que dure muito tempo essa parceria e essa conversa. Nós agradecemos a todos que estão aqui, especialmente a professora Eucene, que eu vou apresentar agora. Ela é professora adjunta de Teoria e Metodologia da História na Universidade Estadual de Feira Santana, na Bahia, desde 2010. Ela é graduada pela Unicamp, possui mestrado e doutorado em História Social pela Unicamp também, e trabalha principalmente com História do Brasil Império e Teoria e Metodologia da Pesquisa em História, e com os temas da escravidão, movimento abolicionista, história e direitos e lutas jurídicas, a experiência de trabalhadores, escravizados e livres no processo de abolição. A professora Eucene também é coordenadora do CEDOC, o Centro de Documentação e Pesquisa da Universidade Estadual de Feira de Santana. E ela é autora de um estudo clássico sobre Luiz Gama, que se chama Orfeu de Carapinha, a trajetória de Luiz Gama na cidade imperial, na Imperial Cidade de São Paulo, e tem trabalhado durante muito tempo com a compreensão do sentido político da ação de escravizados, da ação de advogados, de juízes, que atuaram nos tribunais paulistas pela abolição da escravidão. Então é um prazer te ter aqui falando sobre Luiz Gama, acho que ninguém melhor do que você, e eu estou às ordens, qualquer coisa. Estou aqui, a fala é sua, Eucene, vou ficar aqui do seu lado. Ok. Obrigada, Crislane. Primeiramente, bom dia, né, a todos. Eu quero começar dizendo, né, da minha satisfação poder participar desse seminário, né, nessa instituição, que é um espaço de trabalho de colegas que eu admiro muito, que eu tenho muito respeito, alguns que são meus amigos queridos. Então, é muito bom poder compartilhar minhas pesquisas aqui com vocês hoje, né? Eu fiquei muito honrada com o convite, justamente porque a interlocução entre o direito e histórias no plural, né, como é o título do seminário e como bem pontua o texto, né, que vocês divulgaram, eles sempre estiveram no centro, né, das preocupações e dos meus interesses de pesquisa relacionados ao século XIX, né? Então, quero agradecer na figura da Crislane e Viviane esse convite para vir aqui falar um pouco da história do Luiz Gama e da história do Luiz Gama, sobretudo na perspectiva da problematização histórica que a sua história permitiu que eu fizesse, né, para os temas que me são caros, né? Como a Cris já falou no início, as minhas preocupações sempre estiveram centradas em entender como é que a politização da arena jurídica ela tem uma centralidade nos debates e disputas entre o direito à propriedade escrava e o direito à liberdade na conformação do próprio movimento abolicionista, né? O recorte a São Paulo, as duas últimas décadas, né, da escravidão. Essas são questões mais gerais, né, que dão norte às minhas reflexões, mas elas têm relação muito próximas, né, com a própria observação e os problemas históricos que a complexa, em certo sentido, bastante singular trajetória de vida de Luiz Gama me colocaram como desafio de pesquisa, né, tanto quanto desafio metodológico como desafio teórico, né. Então, é um pouco a partir dessa perspectiva que eu gostaria de abordar e falar, né, sobre Luiz Gama, né? Eu acho que a minha fala é um pouco biográfica, porque é importante dar a conhecer, né, a história de Luiz Gama, mas ela também
é reflexiva, né, da história que eu fui capaz de pensar e refletir, construir sobre esse período a partir de Luiz Gama. Né? Então, talvez, pensando nisso, talvez não seja demais eu tratar aqui, mesmo que rapidamente, de algumas questões que marcaram o movimento historiográfico que começam a se conformar na década de 80, né, e marcam uma... nas próximas duas décadas, elas vão marcar uma mudança importante na relação que o direito, que a história estabeleceu com o direito. Né? Então, sobretudo a história social. Né? Como é que a história social ela está se aproximando do campo do direito? Primeiramente, talvez, a partir de questões metodológicas, e depois como essa aproximação passa a colocar problemas de pesquisa para a história social, tanto na história social do trabalho escravo, quanto na história social do trabalho livre. Né? Então, e sem sombra de dúvida, esse debate ele está balizando a própria forma como Luiz Gama passa a fazer sentido para o meu olhar historiográfico. Né? Então, gostaria de fazer rapidamente essa pontuação, antes de entrar mais detidamente e comentar algumas passagens da vida de Luiz Gama aqui. Né? Então, eu sempre gosto de lembrar que, em 1883, um ano depois da morte de Luiz Gama, que Luiz Gama morre em 1882, com 52 anos, né, ainda no auge da luta, né, Joaquim Nabuco estava publicando O Abolicionismo, que foi um livro que buscou explicar o que para ele era o movimento abolicionista brasileiro, ou que deveria ser, né? E também um livro que é propositivo, né? Ele procura, através dessa reflexão sobre o movimento abolicionista brasileiro, direcionar algumas propostas a serem seguidas aí no processo de abolição no Brasil. Então, o Nabuco ele vai definir o abolicionismo como resultado de um impulso nascido exclusivamente das camadas médias urbanas, né, que através da organização dos seus agentes modernizadores, que seriam os profissionais liberais, né, sobretudo, haviam conduzido o escravo à liberdade, orientado sobretudo por sentimentos humanitários. Né? O Nabuco vai defender, nesse livro, veementemente, né, que a abolição da escravidão no Brasil ela deve ser feita no parlamento. É através da promulgação de leis que garantam, né, o processo lento, gradual, e seguro também. Sobretudo, a propaganda abolicionista ela deveria ser exclusivamente dirigida aos senhores de escravos. Né? Jamais ela deveria ser feita para Nabuco nas senzalas, nas ruas, nas praças públicas. Ele vai dizer, né, ele vai concluir esse trecho dessa fala, desse escrito dele, dizendo assim: a escravidão não há de ser suprimida no Brasil por uma guerra civil, muito menos por insurreições ou atentados. Não será nas fazendas ou quilombos do interior que se há de ganhar ou perder a causa da liberdade. Por que eu estou contando, né? Nabuco está escrevendo. Nabuco é um abolicionista, um dos mais conhecidos abolicionistas brasileiros, né? Contemporâneo de Luiz Gama. E aquilo que ele está escrevendo no abolicionismo, de certa forma, vai muito na contramão da própria atuação que Luiz Gama e outros advogados, né, ao redor dele estavam tendo, né, como luta política em São Paulo, por exemplo, né, em outros lugares do Brasil também, como vários outros estudos demonstraram. A historiografia clássica sobre a abolição ela tendeu a endossar, né, e tomar como explicação histórica esse projeto de abolição defendido por Nabuco, atribuindo a uma elite branca e culta, ilustrada, né, o papel de organizar e de promover a transição do trabalho escravo para o trabalho livre, apoiada por uma legislação que garantisse a legalidade e a ordem do processo, cujo ápice foi a assinatura da Lei Áurea, em 1888, pela princesa Isabel.
Dessa forma, essa abordagem parlamentar do processo da abolição, ela foi também, muitas vezes, que está presente lá no Nabucco, muitas vezes incorporada como interpretação histórica, que ao associar abolição e legislação, interpretava o fim da escravidão como decorrência da vontade exclusiva dos legisladores e deixava de observar os principais interessados no assunto, que eram os próprios escravos, né? Desde então, a historiografia mudou muito, né? E eu não preciso citar aqui os inúmeros trabalhos já clássicos que questionaram essa visão de que a abolição da escravidão no Brasil foi conduzida por cima, né? Trabalhos que recuperaram a importância da agência histórica dos escravos nesse processo, né? E fizeram definitivamente a crítica, né? Da chamada teoria do escravo-coisa. Ao mesmo tempo que fizeram isso, esses trabalhos se utilizaram preferencialmente de documentação judiciária, né? E começaram a indicar que o direito e o funcionamento da justiça, eles eram elementos importantes que poderiam, nas palavras de Silvia Lara e Joseli Mendonça, né, no texto de apresentação direitos e justiças, marcar, definir e redefinir as próprias relações sociais, né? Então, passa-se, assim, a revisitar o papel dos legisladores, o uso das leis, do campo jurídico, na luta pela liberdade, né? Esses trabalhos, eles vão mostrar que a intervenção, por meio de uma legislação que buscava regular a escravidão, a intervenção do Estado, né, entre relação do senhor escravo, ele foi um elemento importante e perturbador do próprio controle senhorial. Justamente porque muitos dos aspectos que essa legislação incorporou, como letra da lei, provinha das próprias demandas dos escravos, né? Então, essa nova historiografia, o parlamento, ele não foi de forma alguma, algo que pairou sobre as lutas sociais, sobre a sociedade, né? Como queria Nabucco. Ele não está, o parlamento e as suas discussões sobre as leis, foi amplamente demonstrado que não estava deslocado das relações sociais e dos conflitos dos diversos grupos sociais. Na verdade, esses estudos contribuíram para dar novos contornos, né? Para a gente entender os novos contornos que foram dados aos conflitos entre senhores e escravos a partir da própria lei, né? Os parlamentares, ao legislarem sobre a escravidão, eles abriram brechas para que os próprios escravos reivindicassem direitos. Daí o nome, né, do meu livro, que é fruto do meu doutorado, O Direito dos Escravos, que é um pouco esse o tema, né, que eu estou tratando ali, a partir da atuação de Luiz Gama, mas também de uma rede de abolicionistas em torno, né, que se constituiu em torno de Luiz Gama. Portanto, para mim também, né, seguindo essa mesma linha de pensamento, o abolicionismo, ele não paira sobre as lutas escravas, né? Mesmo quando entrar nas fazendas, promover as fugas em massa, ainda não era uma possibilidade histórica, né? Porque ao lado dos advogados, os escravos, eles puderam lutar pelas suas liberdades num campo legal, e que é um campo legal que foi definido pela própria atuação dos parlamentares, né? Os escravos, de fato, tiveram acesso à instituição, né, e souberam manejar um corpo legal, tiveram um entendimento desse corpo legal de forma a poder agir, né, a orientar as suas ações na busca do projeto de liberdade individual deles. Bom, como é que Luiz Gama entra aí? A história do Luiz Gama, ela é emblemática desse movimento dinâmico, né, do meu ponto de vista, né? A gente pode dizer que o Luiz Gama é as duas faces de uma mesma moeda, porque ele é um homem que foi escravizado ilegalmente, né, que consegue provar na justiça que ele tem direito à liberdade,
E ele vai se transformar ao mesmo tempo, né, décadas depois, em um dos mais conhecidos e mais respeitados advogados da causa da liberdade do seu tempo. Né? Então, ele vai ser um advogado de ampla projeção pública e um pensador muito importante de sua época. Né? Então, a história do Luiz Gama, ela me provocou a pensar, né, que a própria conformação do movimento abolicionista, desse movimento social, ela começa a se dar no âmbito legal justamente porque, em grande medida, ela está se forjando na esteira das demandas jurídicas dos próprios escravizados. Então, o que eu vou falar aqui, né, a forma como eu vou abordar um pouco biograficamente Luiz Gama, com a intenção de apresentar essa história, né, dar a conhecer um pouco da trajetória de vida desse advogado, que não foi só advogado, né, Luiz Gama foi inúmeras coisas, e a gente vai tocar um pouco nisso aqui. Ele ficou conhecido como poeta, ele ficou conhecido como jornalista, ele foi um dos fundadores do Partido Republicano Paulista, ele foi uma figura muito proeminente da maçonaria paulista, ou seja, né, o Luiz Gama, ele foi um intelectual, um homem de letras, né, do seu tempo, que pensou profundamente o Brasil, né, nas palavras dele, entre aspas, né, livre de reis e de escravos, né. E ele dialogou com as principais questões, portanto, do seu tempo. Ele tratou de política, ele tratou da corrupção nos meios jurídicos, na corrupção entre as autoridades imperiais, ele tratou dos costumes de sua época. Mas, mais que tudo isso, a meu ver, Luiz Gama idealizou uma nação, né? Ele refletiu sobre cidadania e sobre racismo nas suas formas de atuação, fossem elas nos jornais, no livro de literatura, né, de poesias satíricas que ele publicou em 59, ou mesmo dentro dos tribunais. Né? Então, eu começo aqui a falar um pouco dele a partir de uma anedota que foi publicada no, na primeira biografia de peso sobre Luiz Gama, produzida por Sud Menuzzi em 1930, né? E é uma anedota que mostra como ainda era muito viva a lembrança desse advogado nos tribunais paulistas, né? Então, uma dessas histórias, ela é contada, ela é transcrita no livro de Sud Menuzzi, nos seguintes termos, né? Sud Menuzzi diz que quem narrou essa historinha para ele foi o primeiro tabelião de São Paulo. O que eu queria chamar a... peraí. Opa, pulei aqui. Perdi a historinha. Bom, a história que eu ia ler para vocês, mas que... Achei, pronto, desculpa. Gente, peraí que eu perdi o papel. Bom, enfim, a história diz assim, que Luiz Gama estava dentro do Tribunal de São Paulo apresentando uma causa e que tinha o Carneiro Leão, que era um brigadeiro, né, que recebia um brasão do Império, e ele estava interrogando o Carneiro Leão. E ele chama Carneiro Leão de primo. Né, e quando ele chama Carneiro Leão de primo, Carneiro Leão se assusta e fala: "Ô, Messa, quem é o primo?" Né? E Luiz Gama responde: "Ora, o senhor é meu primo, porque carneiro e bode são da mesma família, são primos." Né? Então, é uma anedota que faz galhofa com uma situação, né, que ela é toda singular, né? Porque era um advogado negro que tinha passado pela escravização, né? Era um homem livre, estava inquirindo um homem de estirpe, né, dentro da monarquia, e o chama de primo, né, fazendo referência, né, debochando, né, justamente dessas hierarquias raciais
e também as hierarquias colocadas na estrutura social monárquica, né, no momento em que ele estava defendendo uma causa. Né? Então, essa visão de Luiz Gama como um sujeito debochado, como um sujeito que fazia, se colocava nesse universo, que seria um universo, né, à primeira vista, ou no nosso senso comum, povoado apenas por homens brancos, letrados, frequentaram a Academia de Direito de São Paulo e de Recife, que eram as duas escolas de direito do Brasil Imperial, e ele se coloca ali como um homem negro, né, e como um homem negro que não respeita aquelas hierarquias, e nem, né, as hierarquias colocadas por um determinismo biológico que estava em moda no período, né, que é o racismo científico, e tampouco pelas hierarquias colocadas pela monarquia. Né. Então, essa anedota, né, que é contada em 1830, para Sud Menusse, ela nos leva a pensar como essas questões, né, no entroncamento dessas questões, que Luiz Gama está se colocando nesse universo branco e letrado. Né? Então, eu queria, talvez, voltar um pouco e discutir como é que ele faz isso em 1880, na carta que ele escreve a Sud Menute. Né? A Sud Menute, não, a Lúcio de Mendonça, né? Que é uma peça republicana, publicada em 1881 por Lúcio de Mendonça. Talvez o documento mais conhecido, né, de Luiz Gama, onde ele fala, onde ele conta, né, a gente conhece Luiz Gama pelas suas próprias palavras, né? E nessa carta, Luiz Gama, ele vai construir uma narrativa trágica, né, da sua vida, da sua infância e do que o leva a chegar até São Paulo antes de se tornar o grande advogado, né, o grande doutor Gama, que em vários aspectos é muito semelhante, né, se assemelha demais com a história de muitos outros homens que foram escravizados no Brasil Imperial. Né. A carta fala da precarização da liberdade, fala da separação familiar, fala do tráfico interprovincial. Ela vai falar também da busca, né, de um sujeito escravizado pela própria liberdade. Né? Então, de certa forma, Luiz Gama está colando a sua própria história, a história da escravidão no Brasil. Né? Por outro lado, ele também mostra quais foram os mecanismos, né? Ele deixa entrever quais foram os mecanismos que o levam a se tornar o sujeito que ele se tornou em 1880, né? Que ele já é um proeminente, conhecido, respeitadíssimo, republicano e jurista, né? Ele discute profundamente as leis nos seus artigos de jornal, ele está debatendo os principais assuntos que estão da uma interlocução ativa, né, em todas essas questões. Então, na carta ele vai contar que ele... Eu vou trazer alguns elementos que ajudam a gente a entender melhor o ponto onde eu quero chegar. Né? Então, ele vai dizer que a mãe era uma africana livre, Luísa Maim, né? Que ele descreve como nagô de nação, pagã, quitandeira, que teria inúmeras vezes sido presa em Salvador por suspeitas de se envolver insurreições escravas. Né? Ele vai dizer que em 1837 a mãe foge de Salvador, vai para o Rio de Janeiro, e que ele nunca mais tem contato com ela. O pai dele, então, ele fica aos cuidados do pai. Né? O pai, ele descreve como um fidalgo, né, entre aspas, citando ele, é de uma importante família baiana. E Gama, ele não revela o nome do pai, mas ele vai descrever o pai como um amante das súcias e dos divertimentos, né? O que vai causar ao pai uma dívida enorme, né? Ele vai consumir uma herança, isso vai causar uma dívida enorme e vai deixá-lo na pobreza.
E segundo o Gama, é por isso que ele precisa ser vendido, né? O pai o vende com 10 anos de idade para pagar essas dívidas de jogo. Em uma transação ilegal, já que Gama é nascido de uma africana livre, né? Então, vítima desse tráfico interprovincial, o Luiz Gama vai parar em São Paulo e vai ser escravizado como escravo doméstico na cidade de São Paulo, né? E ele vai contar que aos 17 anos ele consegue se alfabetizar, porque o senhor dele recebe um aluno para fazer os cursos de primeiras letras em São Paulo, de Campinas, vindo de Campinas, e esse sujeito ensina Luiz Gama a ler e escrever. E com 18 anos, um ano apenas depois de aprender a ler e escrever, ele consegue a liberdade, né? Ele foge, vai assentar praça em São Paulo, ou seja, ele vai para o batalhão de polícia, né? Ele é empregado no batalhão de polícia de São Paulo, e ele consegue provar que ele foi ilegalmente escravizado. Esse documento nunca ninguém encontrou, né? Eu procurei muito esse documento nas minhas pesquisas, não encontrei. Na verdade, a única referência que eu tenho conhecimento sobre esse episódio é a própria carta do Luiz Gama, né? Bom, mais adiante, na mesma carta, ele vai mostrar a lógica parecida, né, da importância da emancipação social através dessa educação formal, né, do conhecimento das letras para ele, né, quando ele vai dizer que ele, por saber escrever e ler, ele se torna copista no escritório do escrivão Benedito Antônio Coelho Neto, que vai se transformar um grande amigo dele. A gente encontra Coelho Neto, o Benedito Antônio Coelho Neto, ao lado de Luiz Gama até o fim da vida, inclusive nos mesmos espaços institucionais onde Luiz Gama está, a maçonaria, a imprensa, né? E é também através do autodidatismo que Luiz Gama tem contato, né, e passa a, dentro da Secretaria de Polícia de São Paulo, a fazer as suas primeiras incursões nas ações de liberdade, né? A gente encontra Luiz Gama como solicitador de causas de liberdade desde 1864, né? Em alguns processos no cartório, né? De primeira instância, né? E ele vai dizer que ele consegue aprender, né, o direito, porque ele se torna grande amigo do conselheiro Furtado de Mendonça, que é o delegado de polícia da capital de São Paulo por muitos anos. Furtado de Mendonça é lente da Faculdade de Direito, né, ele é responsável pela biblioteca e abre as portas da biblioteca para que Luiz Gama aprenda direito, né? É assim que Luiz Gama conta essa história, né? Então, o domínio das letras, ele abre a porta para as Luiz Gamas, ele possibilita que o Luiz Gama saia da função de soldado para exercer a função de escrevente no âmbito da administração pública, né, que é carente de braços alfabetizados no período. Ele também abre para que Luiz Gama conviva e teça relações de amizade e proteção com homens que ocupavam ou passaram a ocupar mais tarde cargos importantes dentro do funcionalismo provincial, né? O conselheiro Furtado de Mendonça o elege como homem de confiança, né? E isso certamente foi decisivo para sua nomeação em 1856 como amanuense da Secretaria de Polícia, cargo que ele ocupa até 1869, né? É também para o conselheiro Furtado de Mendonça que Luiz Gama vai dedicar o livro que ele escreve em 1859, de poesias satíricas, Trovas Burlescas de Getulino, né? Ele vai dizer assim: como mesquinha prova de profundo reconhecimento, o seu humilde servo, Luiz Gonzaga Pinto da Cama, né? Indicando a importância, né, dessas relações de dependência nessa sua inserção nesse universo letrado, né? Ao lado de homens brancos, provenientes, em sua grande maioria, das famílias abastadas, da elite paulistana, né?
Essa contradição, né, talvez essas dificuldades, esse lugar social que ele ocupa, ele é tema desse livro e muitas das poesias de Luiz Gama, né? E eu gostaria aqui de tratar apenas de uma, que é a mais famosa delas. Gostaria de ler alguns trechinhos, porque eu acho que é muito interessante e nos ajuda a entender como é que Luiz Gama está teorizando, né, sobre o encontro das raças na formação da nação brasileira, em estreito diálogo, na verdade, com o romantismo do período, né? Então, eu queria ler aqui um trechinho, dois trechinhos, na verdade. Se negro sou ou sou bode, pouco importa. O que isto pode? Bodes há de toda a casta, pois que a espécie é muito vasta. Aqui, nesta boa terra, marram todos, tudo berra. Gentes pobres, nobres gentes, em todos há meus parentes. Pois se todos têm rabicho, para que tanto capricho? Haja paz, haja alegria, folgue e brinque a bodaria. Cesse, pois, a matinada, porque tudo é bodarrada. Então, como vocês já devem ter notado, a semelhança, né, entre esse poema, A Bodarrada, como ficou conhecido, e a anedota contada, né, nos fóruns da capital para Sul de Menussi, são muito grandes, né? E nos, obviamente que não são mera coincidência, né? Elas estão nos dizendo alguma coisa, né? O mesmo tom debochado, né, dirimindo as diferenças sociais e raciais, na afirmação do parentesco entre um fidalgo e um que ostentava o brasão, né, e um rábula, né, porque Luiz Gama era rábula, ele não tinha o pergaminho, né, pode-se observar, né? Então, esse desdém, a possível classificação racial, revela uma visão bastante particular do que seria para Gama, né, ser um negro ou bode no Brasil escravista. Né? Então, e bode era uma denominação que definia, né, homens nascidos da mistura, né, miscigenados, né, entre brancos e negros no período. Né, uma denominação que carregava um tom bastante pejorativo, né? O que ele afirma é que tal característica de cor não poderia ser pejorativo, ou um elemento que apontasse uma possível inferioridade determinada biologicamente pela raça, né? Uma vez que guardava uma diversidade enorme, né? Como ele mesmo diz, bodes eram todos seriam seus parentes. O pressuposto dessa afirmação estava no entendimento de que ser branco ou negro no Brasil não era uma questão de pigmentação da pele, ou de origem, ou de condição social de cada um, mas sim uma questão de ascendência, né? Eram todos filhos da mãe África. E isso é uma ideia que vai aparecer em muitos dos poemas, né? De satirizando, né, a forma como muitos dos fidalgos brasileiros, que tinham o nariz um pouco mais fino e a pele um pouco mais esbranquiçada, esqueciam os vovós que estavam enterrados em Guiné. Isso são frases que aparecem o tempo todo, né, com essa conotação em muitos dos poemas dele, né? Então, para o Luiz Gama, portanto, né, que é filho de africana, né, a África, que havia sustentado a escravidão por 4 séculos no Brasil, ela acabava sendo o berço de todos os brasileiros, por mais que muitos deles buscassem negá-lo, né? Essa interpretação da história do Brasil é muito interessante porque ela vai ser reafirmada na carta autobiográfica lá em 1880, né? Quando ele vai descrever o pai das seguintes palavras, né? E a contraposição é muito evidente, porque a mãe é uma africana livre, insurgente, né? E ele descreve a mãe de uma forma belíssima, as características físicas da mãe de uma forma belíssima, né? Já o pai, ele vai dizer assim: meu pai, não ouso afirmar que fosse branco, porque tais afirmativas nesse país constituem grave perigo à verdade no que concerne à melindrosa presunção das cores humanas, né? O que a gente vê aí é que os poemas publicados lá em 59, 10 anos antes de Luiz Gama passar a se dedicar à defesa da liberdade dos escravos nos tribunais paulistas, deixam
muito evidente que Luiz Gama, ele a postura, né? Ele essa inserção dele é carregada de um grande desejo de fazer política, né? De refletir sobre seu lugar social nessa sociedade, né? De teorizar sobre as relações raciais na formação da então jovem nação brasileira, né? E um esforço de positivar e de incluir aqueles que, como ele, eram de origem africana. Isso a gente percebe que perpassa a história de Luiz Gama, e é importante a gente entender esse pensamento de Luiz Gama, até para a gente conseguir entender melhor os usos que ele está fazendo da lei, né? A leitura que ele faz da jurisdição brasileira, quando ele está indo para os tribunais ou quando ele está indo para a imprensa defender os escravos, né? Defender a liberdade, o direito à liberdade dos escravizados. Também para a gente entender a potência, né, dessa atuação dele. Bom, eu disse aqui que em 1869 ele sai, né, é um momento importante, porque é um momento de ruptura, é o momento que a gente começa a encontrar em todos os jornais liberais e de cunho mais republicano, propaganda de Luiz Gama se oferecendo para defender gratuitamente escravos na justiça, né? Ele se oferece, ele divulga isso nos jornais, em muitos jornais. É um momento também que a gente encontra Luiz Gama no Radical Paulistano, que é um jornal do Clube Liberal Radical de São Paulo, ao lado de Rui Barbosa, de Saldanha Marinho, né? Uma coluna dele somente, né? Ele escreve em todos os números, chamado Fórum da Capital, onde ele está discutindo as ações que ele está propondo no fórum, né? Discutindo quais são os embasamentos jurídicos que ele tem usado para defender os escravos. Então, esse é um momento de inflexão na vida do Luiz Gama. Ele passa a viver da advocacia justamente porque ele é demitido como funcionário público, né? E as circunstâncias da demissão dele é um outro momento que eu acho que é importante, né? E que eu gostaria de recuperar aqui com mais detalhe. Porque revela também como é que ao lado, né, de outros sujeitos que estavam apoiando e que estavam pensando os rumos, né, da política imperial, ele está desenvolvendo um discurso extremamente radical, né? Então, a demissão do Luiz Gama, ela é causada por uma atuação no fórum dele, né? Por uma atuação numa causa de liberdade. É a causa de liberdade do escravo Jacinto. Jacinto conta que... É isso mesmo, muito obrigada por colocar aí a descrição de Luiz Gama sobre a mãe. Jacinto conta que Luiz Gama é o solicitador da causa, né? De Jacinto Congo, que diz ter sido importado para o Brasil em 1848, e da sua mulher Ana Cabinda, africana Cabinda, que alega ter chegado no Brasil em 1850. Jacinto e Ana têm 10 filhos, todos escravizados, né, do mesmo senhor, e 2 netos, né? Então, é uma causa de liberdade que envolve um número grande de escravizados de um único senhor e que está ancorada no seguinte argumento, né? De que Jacinto e Ana, por terem entrado no Brasil como escravos depois de 1831, da lei de 7 de novembro de 1831, que é a conhecida lei Feijó, né, ou lei para inglês ver, eles tinham direito à liberdade. Eles estariam vivendo ilegalmente em escravidão, né?
A história de Jacinto é muito interessante, porque Jacinto conta na documentação que ele ouve alguém lendo o jornal e ele passa a ter conhecimento que os escravizados que entraram depois de mil, que os africanos que entraram depois de 1831, eles tinham direito à liberdade. E aí Jacinto tenta entrar em Jaguari, em Minas Gerais, com ação de liberdade contra o seu senhor. Essa ação não vai para frente, enfim, né, sofre inúmeros obstáculos, e o senhor o vende para uma fazenda de café em São Paulo. No trajeto de Jaguari para o interior de São Paulo, Jacinto foge e vai procurar Luiz Gama em São Paulo. E Luiz Gama acoita Jacinto e entra com essa ação de liberdade. Né? Isso causa um debate público pelos jornais, que ganha uma dimensão política muito importante, que chega até o Ministério da Justiça, com certeza, a gente tem indícios disso, né, na documentação. Os advogados de primeira instância, né, esse advogado de primeira instância que recebe o processo, chamado Rego Freitas, ele recebe instruções diretas do presidente da província de que não devia levar a ação adiante, né? Então, ao mesmo tempo, o editorial do Radical Paulistano está defendendo que os escravos que entraram no Brasil após a lei de 1831 tinham direito à liberdade, né? Que a lei de 1850 não tinha revogado a lei de 1831. Luiz Gama está indo, ao mesmo tempo, para o Teatro São José fazer palestras sobre o assunto. Há uma celeuma muito grande, porque Luiz Gama ataca Rego Freitas de forma muito direta nos seus arrazoados e publica isso nos jornais. Ou seja, esses caras estão criando um fato político, né, que é transformado em polêmica, é publicado nos jornais, recebe resposta, recebe réplica. Esses jornais circulam, né, por toda a província, até mesmo fora da província. E qual é o argumento que está posto ali, né? Por que que Luiz Gama é demitido? Isso tem um outro elemento, que é um elemento subjetivo, que é das próprias relações pessoais construídas com Luiz Gama, né? Porque ele é demitido pelo próprio conselheiro Furtado de Mendonça, né, que vai também para os jornais se defender e dizer que já que tinha inúmeras vezes aconselhado Luiz Gama a deixar de meter-se nessas questões, que isso era um vulcão, né, palavras dele, que isso não pegava bem para um funcionário público, né? E aí Luiz Gama faz uma réplica a essa passagem do conselheiro Furtado pelos jornais, que é uma carta bastante carregada, né, de questões emocionais, de agradecimento ao conselheiro Furtado e, ao mesmo tempo, de questões políticas, né, se colocando no debate como um arauto da liberdade e da república, né, da abolição da escravidão e da república. Né. Então, tem todo esse... essas questões em torno da demissão de Luiz Gama. Né? Então, voltando um pouco, eu só queria ler um trechinho de um despacho, né? O Luiz Gama comentando o despacho de Rego Freitas, né, num jornal de São Paulo. 12 dias estudou o sábio jurisconsulto para lavrar esse inconcebível despacho que faria injúria à inteligência mais humilde. O juiz tinha dito que aquela causa ela não poderia ir adiante, porque ela tinha que correr no fórum de residência do senhor do escravo, que era em Minas Gerais. Requeira ao juiz competente, consinta ao impotente juiz, sem ofensa do seu amor próprio, que muito respeito e da reconhecida ilustração dos seus venerandos mestres, que eu lhe dê uma proveitosa lição de direito, para que não continue a enxovalhar em público o pergaminho de bacharel,
que foi lhe conferido pelas mais distintas das faculdades jurídicas do Império. Né? Então, essa lição de direito que Luiz Gama passa a redigir no jornal, né, a partir disso, ela está falando do artigo 10º do decreto de 12 de abril de 32, que regulamentou na sua forma administrativa a lei de 7 de novembro de 31, e que previa que o africano que se apresentasse perante o juiz de paz ou criminal, alegando que tinha entrado no Brasil depois de 31, ele deveria ser interrogado sobre as circunstâncias, né, dessa entrada, e sobre todas as outras circunstâncias que pudessem esclarecer a investigação, né? Inclusive, deveria interrogar o próprio senhor que havia comprado esse escravo. Né? Então, caso houvesse presunção de que o preto seria livre, né, o juiz deveria proceder com o depósito judicial do cativo e dar continuidade à ação de liberdade. Bom, o entendimento que o Luiz Gama estava dando a essas leis, né, era de que o decreto ele tinha sido pensado pelos legisladores para favorecer todos os africanos escravizados que tinham sido introduzidos através do tráfico ilegal no Brasil, que requeressem a liberdade em qualquer forma comum. Né? O que chama a atenção aqui é que ele dá essa que embora ele trate essa lei de 1831 como algo dado e positivo, né, na verdade, ele estava tocando mesmo num vulcão, como havia dito, né, o conselheiro Ferreira Furtado. Né, porque essa lei ela não foi pensada para regular as relações entre senhores e escravos, mas para frear o comércio atlântico de escravos africanos. Né, e que decretava que todo escravo apreendido no tráfico ele deveria ser considerado livre. Né? Mas é uma lei que todo mundo sabe, que depois dela, mais de 760, né, estima-se que 800 mil escravos africanos entraram no Brasil, né, sob as vistas grossas das autoridades públicas. Né? E que, de fato, o tráfico só acabou mesmo em 1850. Então, os debates jurídicos que a gente observa, que se deram em torno dessa questão a partir da década de 60 em São Paulo, eles estão revelando que, ao invés, né, desse debate acontecer de forma aberta, como no Senado, como aconteceu em 80, o governo provincial e o governo imperial ele procurou, a todo custo, abafar, né, e reter essa possibilidade de discussão, né? Fosse dentro dos tribunais ou mesmo através da imprensa. Né? É o que Sidney Chalhoub chama, na Força da Escravidão, de o silêncio de 1850 sobre 1831. Né? E a gente observa isso nessa disputa jurídica, né, de Luiz Gama e outros advogados que estão ao lado dele em relação aos tribunais nesse momento. Né? Mais de, eu observei, acho que tem, se eu me lembro bem, 6 ou 7... entre ações de liberdade com esse argumento, né, entre 1868 e 1872. Nenhuma foi adiante. Nenhuma foi adiante. Né? Então, não é à toa que, entre as várias solicitações de liberdade encontrada, a Lei de 31, né, que alegava que esses escravos eram africanos livres, eles tramitavam a passos tão lentos, né, e não tiveram uma finalização. Né? Porque, do ponto de vista do governo imperial e da legislação, Africano Livre, né, e Beatriz Mamigonian tem trabalhado com isso no livro de mesmo nome, né, era um status legal definido pela Lei de 31 para os africanos que fossem apreendidos durante a repressão ao tráfico. E o que o Luiz Gama fazia era entender que essa extensão, né, esse mesmo status jurídico, ele deveria ser estendido para todos os africanos que entraram depois de 1831 e que foram comercializados e que estavam vivendo em escravidão desde então. Né?
Havia uma legislação para os africanos livres, né? Em 1853, por exemplo, houve um decreto que ordenou que depois de 14 anos, na verdade, isso estava definido desde de 1826, né? Que os africanos livres apreendidos, eles deveriam cumprir um período de 14 anos de trabalho compulsório, né? E depois desses 14 anos, eles poderiam receber a emancipação. Esses 14 anos seriam um período de aprendizado da liberdade. Então, os africanos livres, né, que foram apreendidos no tráfico no Brasil após 1931, eles foram concedidos tanto ao Estado quanto a particulares, tiveram uma experiência de trabalho muito próxima da escravidão, como mostra Mamigonian, né? E em 1953, alguns conseguem a emancipação, né, mas tem que obedecer a várias regras de tutelamento senhorial ainda, e em 64, só em 1864, que eles conseguem, de fato, a emancipação total, né. Mas não é isso que o Luiz Gama está dizendo, né, o que, a leitura que ele está fazendo da lei, né, e se essa leitura ela fosse, de fato, entendida como pertinente, colocaria, né, no banco dos réus a maioria dos senhores brasileiros, né, que seriam, que incorreriam no Código 179 do Código Criminal, né, no artigo 179 do Código Criminal, de reduzir pessoa livre à escravidão. Então, era um argumento radical, né, contra a legalidade da escravidão no Brasil. Né? E é por isso que ganha essa dimensão pública e polêmica tão grande. Por isso que a demissão do Luiz Gama alcança, né, os jornais da corte, inclusive. Né? E, ao mesmo tempo, nos ajuda a entender uma dinâmica que está posta aí, né? Porque tem um outro caso, né? Jacinto, ele ouve dizer, porque ele leu num jornal, que provavelmente é um jornal abolicionista, de que ele tinha um direito, e procura o advogado que vai lutar pelo direito dele. Mas, por outro lado, tem uma outra ação, onde os escravos, onde alguns escravos africanos que estão trabalhando para o Alferes Bonilha, em São Paulo, eles têm contato com os malungos que chegaram no mesmo navio com eles e que foram apreendidos e que trabalharam como africanos livres na construção da estrada de ferro em São Paulo. E quando eles se encontram e eles conversam, né, eles ficam sabendo que esses africanos livres receberam a emancipação em 64. E eles entram na justiça. São mais de 10 africanos escravizados de Bonilha, que entram na justiça e eles dão, né, um deles diz com todas as letras que soube que era livre porque um companheiro seu de viagem havia recebido a carta de emancipação em 1864. Então, o próprio, né, os próprios escravizados, eles têm contato com essa... com esses que receberam a carta, e eles se entendem também no direito, né? Então, é muito interessante como a gente vê também os advogados utilizando desse argumento, né, na construção de mais essa interpretação da legislação possibilitasse a carta de alforria, né, desses escravizados. Eu já estou me encaminhando para o final, né? Que eu estou. Talvez me estendendo muito aqui. Para terminar, né, eu queria recortar um outro momento, né, da trajetória de Luiz Gama, que é mais para o fim da sua vida, onde, de novo, a gente pode entender um pouco mais a fundo a radicalidade do seu pensamento em relação à abolição da escravidão, né?
que é em 1880, né, que é, que eu acho que é um momento, é um artigo que ele publica na província de São Paulo, é, que é, comentando, né, uma carta a Ferreira de Menezes, comentando a, um episódio que ele vai chamar de cenas de sangue, né, um episódio de violência escrava contra o senhor, que está se tornando cada vez mais comum nesse período, onde quatro escravos eles matam o filho do senhor no Eito do Café, procuram a delegacia de polícia e se entregam é, à polícia, né, é, depois do crime, e a delegacia dessa, que é um, uma cidade no interior da província de São Paulo, a delegacia é cercada pelos cidadãos da, da região, e eles arrancam os escravos de dentro da delegacia e lincham esses escravos, né? Eles matam esses escravos, né? É, e o Luiz Gama vai para esse, para o jornal Província de São Paulo, que é um, um jornal, um órgão do Partido Republicano Paulista, né? Que a essa altura é, tem uma coligação muito, muito profunda com os fazendeiros de café, né? É, e escreve um, um libelo muito emocionado em defesa, não dos, dos cidadãos que mataram os escravos, né, que fizeram justiça com as próprias mãos, mas do direito dos escravos de terem matado em busca de liberdade. Né? Então, ele vai chamar esses escravos, ele vai usar o termo quatro espartacos, né, para se referir a esses escravos. É, e ele vai, nesse artigo, a ação violenta dos escravos vai ser justificada pela negação do direito natural à liberdade. Né? E é uma afirmação que certamente é, ela gerou muito incômodo, né, na, naquela sociedade, naquele período, né, que é um período de acirramento das tensões nas senzalas, né, sobretudo em São Paulo. Né, o linchamento de escravos é, que atentavam contra a vida dos senhores, ele cresce muito nesse período. É, a violência, né, e essas tensões, elas estão chegando, né, ao conflito aberto nas regiões cafeeiras. Né. Então, eu peço licença aqui para ler mais um trechinho, é para acabar mesmo, de verdade. Né. Então, ele vai dizer assim: sim, milhões de homens livres, nascidos como feras ou como anjos na fuga das areias da África, roubados, escravizados, estas vítimas que com o seu sangue, com o seu trabalho, com a sua própria miséria, constituíram a grandeza desta nação, jamais encontraram quem, dirigindo um movimento espontâneo, desinteressado, supremo, lhes quebrasse os grilhões do cativeiro. Quando, porém, por uma força invencível, por um movimento soberano do instinto revoltado, levantam-se com a razão e matam o Senhor, como Luzbel mataria a Deus, são metidos no cárcere, e aí a virtude exaspera-se, a piedade contrai-se, a liberdade confrange-se, a indignação referve, o patriotismo arma-se, 300 concidadãos congregam-se, ajustam-se, marcham direitos ao cárcere, e aí, ó, é preciso que o mundo inteiro aplauda, a faca, a pau, a enxada, machado, matam valentemente a quatro homens, menos ainda a quatro negros, ou ainda menos, a quatro escravos manietados em uma prisão. Então, os quatro escravos criminosos, eles não são aqui estigmatizados pela origem africana, né? Eles são vistos na sua humanidade, né? Eles são vistos como iguais, né? Eles são vistos como homens livres, tão livres quanto os cidadãos nascidos nesse país clássico da Sagrada de Liberdade, a Luiz Gama vai dizer. Né? Mas eles são espoliados dos seus direitos, eles são reduzidos a escravo, essa é a interpretação que o Luiz Gama está dando. Né? Eles são transformados em vítimas da exploração e do enriquecimento de poucos. Né? E no argumento de Luiz Gama, as razões da revolta, elas não poderiam ser mais veementes e legítimas. Né? Luiz Gama está legitimando essa revolta. Né? Portanto, ele não vai... Ele vai dizer que os assassinos, no caso, são os cidadãos, não são os escravos. Né? E ele vai dizer assim: horrorizam-se os assassinos de que quatro escravos matassem seu senhor? Tremem porque eles, depois da lutuosa cena, se fossem apresentar à autoridade? Miseráveis, ignora que mais glorioso é morrer livre em uma forca
ou dilacerado pelos cães na praça pública do que bancatear-se com os neros na escravidão. Né? Meses depois, a gente pode ler Raul Pompeia num jornal abolicionista acadêmico, dizendo com todas as letras, né, o escravo que mata o senhor age em legítima defesa. Né? Então, é essa dimensão política que ganha as ruas, né, de São Paulo nesse período, a partir dessa atuação de Luiz Gama e daqueles que estavam ao redor dele no movimento abolicionista, sobretudo, né, que estava se organizando nos tribunais paulistas. Então, só para terminar, eu queria dizer que, para o Luiz Gama, né, para amarrar todos esses momentos da vida do Luiz Gama que eu analisei aqui, a nação republicana ela não pode existir, né, sem que todos os brasileiros eles fossem, de fato, livres e iguais. Mas essa igualdade, para ele, ela só seria estabelecida, de fato, através do reconhecimento desse crime de origem, né, que foi a escravidão. Sem o reconhecimento desse crime de origem, não seria possível, né, a inclusão dessa grande massa de população, filhos de africanos, ou nascidos escravos, filhos de escravos, que compunha essa nação. Né? Então, disso dependia o que ele vai dizer da a regeneração nacional. Né? O Brasil não poderia existir sem abraçar os de ascendência africana, sem preconceitos de origem ou discriminações raciais, como se seus filhos fossem, né? Garantindo assim a sua inclusão social e seu pleno direito à cidadania. Então era isso que eu tinha para dizer. Muito obrigada. Passo a palavra para a Cris. A gente que agradece, Luciene, um prazer te ouvir. Uma fala tão complexa, que traz toda a complexidade de Luiz Gama no meio jurídico, mas também as redes de solidariedade, a sua biografia. E agora a gente tem algum tempo para perguntas, então eu vou colocar algumas aqui, que já começaram a aparecer, mas quem tiver perguntas, fique à vontade para fazer perguntas e comentários que a gente lê aqui. Então, vou começar com a Elaine Rodrigues, que pergunta para você como você vê o lançamento das obras completas de Luiz Gama este ano. Aí eu não sei, você quer que eu faça? Posso fazer algumas perguntas e você responde, umas três, isso, pode ser? Isso. Bem, a professora Jussara, aqui do departamento, a gente agradece a participação dos professores e alunos do Departamento de História e de Direito. Também agradece você, muito bom, excelente fala. E agora, a professora Viviane Magno tem uma pergunta. Será que a partir das obras de Luiz Gama e da sua prática jurídica, seria possível interpretarmos qual seria a sua concepção sobre a definição de direitos e leis? E ela continua numa outra pergunta, seria possível identificarmos uma concepção própria de direito em sua visão? Essa frase final, a disputa sobre uma concepção de direito natural, jusnaturalismo, é muito interessante. Acho que já tem pano para manga aí, te deixo responder agora, sim. Ok. Sobre o lançamento, né, das obras completas de Luiz Gama pela editora Edra, eu acho material fantástico, né? Material fantástico. Eu acho que dá uma visibilidade. Quando eu comecei a pesquisar Luiz Gama, na década de 90, ainda aluna da graduação, né? Foram mais de 15 anos de pesquisa, perseguindo Luiz Gama nos arquivos de São Paulo. Ele era uma figura muito pouco conhecida, né? Assim, um professor meu dizia que toda vez que entrava em sala de aula para dar aula de Império, perguntava para os seus alunos, quem é que conhece Luiz Gama? E a resposta era sempre, ninguém conhecia Luiz Gama. Né? O Luiz Gama ele tinha uma memória muito fixada dentro de alguns grupos políticos, né? Muito dentro do movimento negro
paulista, que toda data comemorativa da morte de Luiz Gama, né, 24 de agosto, fazia procissão, né, reproduzindo aquilo que foi o grande cortejo cívico, né, que gerou em São Paulo a morte de Luiz Gama, né, onde a gente tem relatos de que mais de 3 mil pessoas participaram do cortejo de Luiz Gama. Então, o movimento abolicionista paulista, ele repete, né, esse evento como forma de marcar a memória de Luiz Gama, mas a gente não tinha estudos dentro da história, por exemplo, muitos estudos dentro da história, a gente tinha muita coisa publicada em relação à literatura, né, dentro da área dos estudos literários, mas quase nada, eu mesma, né, que fui aluna de escola pública em São Paulo a vida toda, não sabia quem era Luiz Gama. Então, quando eu encontro essa anedota que eu trago aí na primeira análise que eu faço, né, da documentação, foi o primeiro documento que eu encontrei citando Luiz Gama. E foi quando eu decidi, eu preciso entender isso aqui. Eu achei muito incrível essa anedota, né? E quando eu vou conversar com a minha orientadora, ela também tinha, assim, sabia vagamente quem era o sujeito, né? Então, essa visibilidade que a publicação das obras completas de Luiz Gama traz, né? O próprio filme do Jefferson D., né? O Dr. Gama, que foi lançado esse ano, traz a essa figura. Eu acho extremamente importante, né? Luiz Gama, ele precisa ser conhecido, ele precisa ser estudado. Eu acho que ele pode ser estudado em diversos campos do conhecimento, né? Porque, como eu tentei mostrar aqui rapidamente, ele está atuando em campos muito diversos, né? No jornalismo, na literatura, nos tribunais, na política, na política institucional, né, dentro dos partidos. E eu acho muito bem-vindo, né? Eu acho que essa visibilidade que ele está ganhando, inclusive desde 2015, quando a OAB reconhece, concede o título de advogado a Luiz Gama, né? Aquilo foi um momento simbólico importante também, né? Para dar visibilidade a essa história, né? Eu acho que muitas histórias podem ser contadas sobre Luiz Gama, porque ele é essa figura complexa e que a gente ainda não teve total dimensão, né, da importância que esse movimento que ele está liderando em São Paulo, ele ganha, né, o impacto que isso causa nas questões políticas mais importantes do segundo reinado, né? Como a historiografia tem demonstrado, né? Concepção sobre definição de direitos e leis, né, a confecção própria de direito. Eu acho que essa é uma questão que deve ser explorada, né, ela está para ser explorada. É muito interessante, né, isso que aparece no final aí na década de 80, né, essa defesa do justnaturalismo que o Luiz Gama está empreendendo, né? E o Luiz Gama, ele tem uma relação muito crítica com o direito, né? E que a gente pode observar nos mais diversos escritos dele. Ele tem uma ideia, né, daquilo que deveria ser a justiça, que aparece tanto nos Arrazoados, né, quando ele está discutindo diretamente com juízes, né, e ele chega a ser muito desrespeitoso, né, desrespeitoso assim, para o que se esperaria na época, tanto é que ele sofre uma ação, né, por calúnia e difamação, justamente de Rego Freitas, porque em algum dos comentários que ele escreve no jornal, ele vai chamar com todas as letras Rego Freitas de idiota, né? Ele usa esse termo, né, para falar de Rego Freitas. Então, ele tem, a gente pode perceber em vários nas trovas burlescas, nos escritos dos jornais, que ele traz uma concepção daquilo que ele considera justo, legítimo, naquilo que ele concebe
como o papel do direito na sociedade, né? Como o direito deve agir e como os agentes do direito, né? Quais são as posturas que, ao olhar dele, os agentes do direito deveriam ter frente a determinadas causas, né? Ou mesmo dentro dos tribunais, né? Então, ele tem uma crítica contundente a essa relação porosa, né, entre os juízes e os senhores de escravos. Ele tem uma crítica contundente sobre a forma como a justiça ela é organizada no Estado brasileiro, né? Ele vai muitas vezes falar da independência da justiça, da independência dos três poderes, que é uma das bandeiras de luta dos radicais, dos liberais radicais, né? Então ele vai discorrer muito sobre isso, né? E eu acho que é muito interessante, eu acho que é uma pesquisa que ainda está por ser feita, né? Eu não conheço ninguém que tenha se debruçado sobre esse material com esse olhar específico, né? Mas eu intuo, né, do que eu conheço, que ele tem uma concepção muito própria, que ele vê o direito como um lugar de como um lugar de profunda transformação social, né? O direito, para ele, representa, a justiça representa o lugar da transformação social. É isso, sem dúvida. Obrigada, Elaine. Oi, Aldra, obrigada. Tem outros recadinhos aqui, saudando a professora Regiane aqui do departamento também, professora de História da África, alunos, professores. E tenho duas perguntas agora, Ciene. O Pedro pergunta assim: professora, na sua opinião, a maçonaria teria tido um importante papel na vida de Luiz Gama? E o professor Leonardo Pereira, aqui do departamento, também te saúda, excelente apresentação. E também tem uma pergunta: como avaliar os limites da leitura generalista do movimento abolicionista proposta por Ângela Alonso, a partir do caso específico da luta jurídica que você analisa no livro O Direito dos Escravos? E, por fim, o Marlo Barbosa também te agradece, que diz que foi um prazer te ouvir. Muito obrigada pelas perguntas. Maçonaria, né? Eu acho que a maçonaria tem uma importância vital, assim, a gente tem que entender Luiz Gama, né, como... Ele é um homem de seu tempo, né? Esses sujeitos, eles se organizam nessas instituições, né? Nesse período, né? Então, a gente consegue observar na documentação, eu trato detalhadamente disso, porque eu fico perseguindo esses nomes nos jornais paulistas, no segundo capítulo do Orfeu de Carapinha, porque justamente eu quero estabelecer essa rede de relações onde Luiz Gama está ancorado nesse momento de 1869, né, que é um momento decisivo. E aí a gente começa a perceber que os mesmos nomes, né, os mesmos nomes que aparecem ligados à maçonaria, eles estão no Clube Radical Paulistano, eles estão em 72 na fundação do Partido Republicano Paulista, eles estão circulando, eles estão na redação dos jornais liberais, né, de São Paulo, depois na redação dos jornais republicanos. Então, há uma rede, né? É uma rede, uma identidade que se constrói entre esses sujeitos a partir de uma postura política, a partir de bandeiras políticas, de entendimento do que deveria, dos rumos que a política deveria seguir no Brasil. São lugares de sociabilidade desses homens de elite brasileira, né? E Luiz Gama está entre eles, né? Luiz Gama está entre eles. Luiz Gama, ele chega a ser, por um longo tempo, venerável, ocupar o cargo de venerável da Loja América,
né, da Loja Maçônica América, que é o cargo mais alto dentro, né, da hierarquia da maçonaria. E lá ele está ao lado de Américo de Campos, de Saldanha Marinho, e de muitos outros, que agora eu não estou me lembrando exatamente os nomes, mas de muitos outros que estão escrevendo com ele os editoriais do Radical Paulistano, ou que estão com ele escrevendo Arrazoados em Ações de Liberdade, por exemplo, Américo de Campos, que é um grande republicano proeminente, né, em São Paulo, ele está ao lado de Luiz Gama o tempo todo nessas ações de liberdade que alegam que a lei de 1831 confere a liberdade a todo escravo africano entrado depois de 1831. Né? Então, essas parcerias, por isso que eu digo, né, que é um movimento, né, a figura do Luiz Gama, ela permite que a gente, dentro das minhas preocupações, dos meus problemas teóricos e metodológicos, ela me permitiu ter acesso a todo um movimento histórico que a gente percebe que está ocorrendo nesse período, né? E de mecanismos que esses homens estão encontrando de luta política, né? Lugares de luta política. Então, a maçonaria é muito importante, inclusive a maçonaria, em alguns momentos, que também era republicana, né? Em muitos momentos se coloca ao lado do republicanismo publicamente. A maçonaria ela está organizando escolas para libertos, né? A Loja América está organizando escolas para libertos, escola noturna para libertos. A Loja América está financiando as ações de liberdade, muitas vezes, né? Então, quando o Luiz Gama diz lá na carta dele, em 1880, que libertou mais de 500 escravos pelas vias da justiça, né? Ele tem a Loja América como suporte, né? A Loja América e todos aqueles que estão a ela associado como suporte. A Loja América está financiando, inclusive, as sessões pagas dos jornais, que se chamava, né, e muitos deles se chamava A Pedidos, que é o fim, né, das folhas da imprensa, onde as pessoas pagavam para publicar seus arquivos. O Luiz Gama publicava quase praticamente muitos de São Paulo e praticamente toda a edição, né? Quando eu levei um susto quando eu vou para os jornais, né? É engraçado, assim, porque na minha monografia de graduação eu ficava dizendo o tempo todo de como era difícil chegar na experiência de Luiz Gama, de como havia uma memória cristalizada sobre Luiz Gama. E aí, quando eu vou para os jornais, na década de 70, e começo a ler os jornais, o Luiz Gama está em muitos jornais. Ele escreve muito, ele produz muito, né? E Loja América está financiando, né, esses A Pedidos, né, onde ele escreve essas, onde ele comenta as ações de liberdade, onde ele publica os arrazoados, né, as petições dele, como é que ele se contrapôs à argumentação do juiz, né? E tudo isso faz parte de um daquilo que a gente pode chamar de movimento abolicionista também, né? Por que escolher os jornais? Porque publicizava, né? Na verdade, Luiz Gama, quando faz isso, ele está instruindo outros advogados de outras regiões, né, a usar os mesmos argumentos. Ele está mostrando quais são os argumentos, qual é a lógica jurídica na defesa daquele caso específico. Isso informa, né? Outros advogados abolicionistas, eles podem, da mesma forma, ler isso, se informar, assim como os próprios escravos, né? Isso que é o que é mais incrível da história de Jacinto, né? Que a história de Jacinto nos permite observar, né? Na documentação. Jacinto ouve dizer, ouve a leitura de um jornal. E quem está lendo o jornal, isso é uma coisa muito interessante, é o maçom, que agora eu me esqueci o nome, mas como a história do Jacinto tem um desdobramento, é óbvio, ele não consegue a liberdade, na verdade, o juiz manda que ele seja apreendido, entregue ao senhor, né? Esse é o despacho do juiz, e aí ele foge, ele desaparece de São Paulo.
E eu encontrei Jacinto anos depois numa documentação de Jacareí que eu estava folheando. E o juiz de direito de Jacareí escrevia para o presidente de província dizendo que tinha encontrado, que tinha chegado a ele a denúncia de que um escravo chamado Jacinto, que tinha fugido do seu senhor em Minas Gerais, passado por São Paulo, tentado a liberdade, e que tinha fugido de São Paulo, e que encontrava-se trabalhando como livre, e que foi reconhecido, apreendido e entregue na delegacia. E aí o juiz faz uma interrogação, né? Interroga esse escravo, porque ele entra de novo com ação de liberdade. E aí Jacinto conta detalhadamente toda a sua história. E aí ele conta de quem é que leu o jornal, ele dá o nome de quem leu o jornal, de quem ele ouviu a leitura do jornal lá em Jacareí, em Minas Gerais. E eu fui atrás desse nome. E aí eu descubro que esse sujeito, ele era da maçonaria, ligado à maçonaria América, ligado à loja América, né? Então, a gente percebe, né, como essas relações sociais elas estão se constituindo, elas estão se espraiando socialmente. E elas estão numa relação de diálogo o tempo todo com a própria experiência dos escravizados. Então, Leonardo, para chegar na questão sobre o livro, né, de Ângela Alonso, né, que Ângela Alonso ela estabelece fases, né, do movimento abolicionista e a luta jurídica, que é também uma interpretação clássica que a gente vê na historiografia paulista e que o meu livro O Direito dos Escravos questiona e dialoga, né, e se contrapõe até, né, que é dizer que nessa primeira fase do movimento abolicionista eles eram legalistas, ou seja, a ação abolicionista ela não se dá para além dos tribunais, né? Ela fica enxerga nisso, portanto, menos radicalidade e menos ação política do que aquelas que se desenvolvem na última década da escravidão, quando aí sim, né, o abolicionismo ganharia as ruas de fato e iria para o confronto, né? Por isso que balas, ela chama, né, do momento das balas, né, iria para o confronto direto, as tensões se acirrariam, os escravos sairiam em massa das fazendas, iriam para os quilombos, né, e tinham e tinham os abolicionistas ao lado, né, nessa fuga, né, nessas fugas, nessa organização dessas fugas. Já o movimento legalista, esse primeiro momento do movimento abolicionista, ele não estaria ele não estaria em diálogo com as lutas escravas, né? Ele se faria nos tribunais e, de certa forma, ele não estaria abalando também a própria as estruturas, né, da escravidão, e não tinha participação, né? Era um movimento que é feito pela elite, né? E que não tem a participação dos escravos. Eu espero ter mostrado aqui como eu não consigo entender, né? É uma visão que parte a leitura que Ângela Alonso faz é uma leitura que parte de uma outra perspectiva, que é uma perspectiva da análise sociológica, né? Das teorias sociológicas. Mas no meu doutorado eu parto de uma perspectiva da história social, né? E de como eu deixei explícito aqui nos momentos iniciais da minha fala, de entender esse universo, né? Não é um campo fechado, né? Ele não é um campo, o direito não é um campo fechado. As lutas sociais, muito pelo contrário, ele está o tempo todo atravessado pelas reivindicações dos diversos grupos, né? Por isso que se transforma numa arena privilegiada. E os abolicionistas, eles estão atentos a isso, né? Luiz Gama, eu acho que justamente ele nos permite entender na própria trajetória de vida dele,
isso, né? Na própria atuação dele e na relação que ele também estabelece, na forma como ele está fazendo uma leitura do direito, na relação que ele está estabelecendo com os escravizados que o procuram, né? A documentação, para mim, ela permite a gente fazer essa análise, né, desses múltiplos entendimentos daquilo que é legal, daquilo que é justo, daquilo que é considerado legítimo nos diversos agentes sociais do período, né? E o conflito que isso gera, né? Acho que é isso. Acho que eu respondi ao Léo. Excelente. Obrigada, Cine. Bem, tem outras falas? Nós já estamos encerrando, né? Estamos indo para o nosso teto. Tem outras falas aqui de agradecimento pela palestra. E eu vou abusar, então, do meu papel aqui de mediação e vou fazer uma pergunta também. Me parece que as mulheres têm um papel importante na poesia de Luiz Gama, por exemplo. Então, você falou desse trechinho, né? A gente leu aqui esse trechinho que ele fala da mãe e da beleza da mulher negra, né? Em outras poesias, ele volta a falar dessa beleza e dessa força, dessa característica vingativa, mas também uma recusa do batismo, é o que ele fala, uma rebeldia, né? Uhum. Esse lugar. E aí eu fiquei pensando muito no trabalho da Camilla Colling, que pensa as mulheres como também participante desses tribunais e como na sua luta cotidiana para construir esse significado de liberdade, no caso dela, principalmente depois da Lei do Ventre Livre. Então, ela trabalha com as últimas décadas do 19. Mas eu queria saber se você tem algumas pistas sobre isso, sobre talvez essa participação feminina na trajetória de Luiz Gama, nessas pessoas que ele defende ao longo da vida. Pelo que você contou aqui, já fala de uma ascendência, essa preocupação dele de uma mãe africana, como você diz, né? Mas se essa mãe África, ela é corporizada também por agentes que atravessam o cotidiano de Luiz Gama. Nas poesias isso é muito forte, né? Porque ele traz elementos muito africanizados para a poesia dele. Então, por exemplo, quando ele vai fazer sátira com o parnasianismo, por exemplo, né, e ele vai trazer as ninfas, vai falar das ninfas, vai falar da inspiração que o poeta teve nas ninfas, essas ninfas são sempre africanas, né? São sempre caracterizadas como africanas. Isso é muito forte na poesia do Luiz Gama, né? Então, essa referência a uma África, e é uma África indistinta, né? Assim, a poesia se remete a várias poesias diferentes, se remete a vários lugares diferentes na África, né? Guiné, ele vai falar de Guiné, vai falar, enfim, de Cabinda, ele fala de vários lugares, não é um lugar único, né? Então, esse entendimento como a África, como um lugar de onde sai muito dos nossos, né? Na visão dele, né? E que, portanto, somos todos filhos, né? Desse grande continente, é muito forte, né? E aparece muitas vezes nessas referências a vários elementos na poesia de inspiração. Por exemplo, ele vai dizer que o poeta está tocando o cabaço do urucungo, né, para chamar as ninfas, né? Enfim, não consigo me lembrar exatamente, mas tem muitas referências a esses elementos, né, que remetem a uma ancestralidade que está dada na África, né? E que não é de um lugar ou de outro, né? Porque quando ele fala da mãe, ele dá nome e sobrenome, né? Ele diz Luísa Maim Nagô de Nação, né? Ele estabelece assim, uma etnia, né? Para Luísa Maim. Mas no poema isso aparece, nos poemas isso aparece sem um lugar, né, específico, né? Uma coisa indistinta. E é muito interessante também como essa mesma inversão, né, que a gente percebe
quando ele vai cantar em poesia a beleza da mulher. Então, tem uma poesia que ele descreve, né, toda a beleza de uma Tétis negra, que ele vai chamar, né, falando e vai descrevendo o corpo dessa mulher negra, né, valorizando o corpo dessa mulher negra, valorizando essa beleza dessa mulher, né, e dizendo o quanto... E é muito interessante que eu percebi isso lendo outro dia os poemas para dar uma aula, eu não tinha percebido antes. Tem dois poemas que fazem isso no texto. Um que faz isso com uma mulher negra. E aí é de uma vivacidade, sabe? É de um calor, assim. Essa mulher, ela é desejada, ela está viva, ela é bonita, ela é descrita com certa lascívia até, sabe? A outra é uma mulher branca, que é descrita como uma estátua de mármore. Branca como a neve, ela é descrita como algo frio, né? Eu achei tão interessante quando foi uma aluna minha, inclusive, que percebeu essa, né? Que são dois poemas, e que são dois poemas que descrevem de forma totalmente diferente a mulher branca e a mulher negra, né? E a valorização fica muito explícita, né? Da vivacidade, da importância, né, desse feminino, para ele, né, quando ele está escrevendo lá em 1859. Isso, exatamente, a Tétis negra, tem por olhos dois astros cintilantes, né, ela é toda quente, né, ela é toda viva, ela é vivaz, né, a descrição dele. E a outra, ele deseja, mas ela é muito gélida, né, ela também é, a branca, ela também é objeto de desejo, mas ela é gélida para o desejo dele. Ele tem inúmeras mulheres, né, que inclusive entre mas sobretudo quando ele passa a atuar a partir da lei de 1871, né, muitas mulheres aparecem requerendo a liberdade, mas uma delas, né, aparece antes de 71 a partir da argumentação usada na defesa da lei de 1831. E Luiz Gama é casado, né, com Claudina Gama, né, que não aparece muito na documentação, assim, aparece mais na documentação das cartas, a documentação pessoal, quando ele conta para os amigos, né, ele escreve para um amigo que está em Nova York, contando da vida dele, aí ele conta que se casou com Claudina, né? Eu procurei muito Claudina em movimentos abolicionistas de mulheres em São Paulo, né? Não consegui encontrar ela, então ela não aparece muito na documentação que eu pesquisei, né? Mas a mãe do Luiz Gama, é interessante também a gente perceber, né, essa construção da mãe do Luiz Gama em 1880, como ele fala da mãe, ele não diz em nenhum momento que ela é insurgente, mas ele, inclusive porque ele se separa da mãe muito jovem, ele tem 8 anos de idade, né? Mas ele sugere, né? Essa sugestão do Luiz Gama faz com que Luísa Mainha ganhe vida própria, ganhe uma história própria, né, nas leituras que se fizeram da carta de Luiz Gama, né? Hoje, Luísa Mainha é um personagem da história, né? Embora a gente não encontre documentação sobre ela, né? Nem aqui na Bahia e tampouco no Rio de Janeiro, né? Então, tudo o que sabemos sobre Luísa Mainha é o que está na carta, né, de Luiz Gama. E Luiza Mainha, ela é a representação também dessa luta que Luiz Gama durante toda a vida, porque dizer que ela é africana livre não é dizer qualquer coisa, né? Depois, né, em 80, quando a gente lê a carta partindo de lá, né, de 1869, não é dizer qualquer coisa, né? Ele está colando a própria história de vida dele na história da escravidão brasileira, quando ele diz: minha mãe é uma africana livre, ou seja, eu sou fruto de um crime. Eu também sou fruto de um crime.
né? Fui ilegalmente escravizado, né? E minha mãe foi trazida ilegalmente, né, no tráfico, né, para o Brasil. Né? E a força dessa mãe, né, a forma como ele descreve a mãe, né, essa força que ele confere à mãe, é também uma forma de explicar a própria força da atuação da vida dele. Né? Quando ele escreve a carta em 1880, ele já está muito doente. Ele tem diabetes, ele morre pouco tempo depois de diabetes, né? 2 anos depois, mas a doença já está bastante agravada. Né? Então, ele está dando sentido, né, para a vida dele ali. Né? E é muito interessante que ele... que o sentido, né, que essa representação dessa mãe africana, insurgente, que foge para o Rio de Janeiro, que é tão bela, né, na sua beleza africana, seja trazida dessa forma. Né? Que é, mais uma vez, Luiz Gama se colocando, né, como um homem negro, né, lutando, né, pelo aquilo que ele considera que deva ser a cidadania de homens negros nesse país, naquele período. Obrigada, Ciene. Sem querer abusar, só mais uma pergunta e nós encerramos mesmo, se puder só comentar rapidamente. Professora Jussara, aqui do departamento, pergunta se é possível considerar que havia uma intenção deliberadamente pedagógica na produção de Luiz Gama. Jussara, eu vejo assim, eu não vejo só como propaganda, né? Propaganda abolicionista, aquilo que ele fazia nos jornais, eu vejo mesmo como, como uma forma de criar jurisprudência, acho que a gente pode dizer assim. Luiz Gama ele faz uma tentativa de criar jurisprudência que tenha uma validade legal, né, que seja entendida como legal nos tribunais, né, quando ele está indo para esses embates, para esses enfrentamentos. Né. Então, eu vejo por aí essa... Eu nunca tinha pensado nesses termos, né, nessa dimensão pedagógica, mas... eu entendo, sim, como uma dimensão pedagógica do ensinamento do direito, né? Da forma como essas leituras que ele está fazendo do direito, a concepção que ele tem do direito, isso que eu chamo de uma leitura largada das leis, né? Que ele faz isso com 1831, mas ele faz isso com a lei de 1871 também, e com outras leis que ele está, com outras causas, né? Que estão movendo outras legislações, quando ele publica esses arrazoados, né, que são esses embates que demonstram um profundo conhecimento da legislação por parte dele, nos jornais, o que ele está fazendo é pedagógico. O que ele está fazendo é uma tentativa de transformar aquilo, de criar um direito alternativo a partir do código legal. Né, existente. Ótimo. Então é isso. Muito obrigada, Luciane, pela sua disponibilidade. Foi uma maravilha ouvir e aprender sobre Luiz Gama. Também é uma maravilha ter a sua fala gravada aqui, pelo menos isso é legal, nessa interação à distância. Nós temos uma fala. Isso também é um material pedagógico que você está produzindo. Nós podemos usar nas nossas aulas e construir coletivamente esses direitos e essas histórias. Então, eu aproveito para fazer um convite. Nós vamos continuar falando sobre a pluralidade dos direitos e das histórias nessa tarde, com a nossa primeira mesa redonda sobre liberdade, histórias e filosofias, em que vão participar a professora Karina Teixeira Damasceno, aqui da PUC-Rio, professor Marcos Vinícius Lustosa Queiroz, doutorando na UNB,
e a professora Viviane Magno Ribeiro, também da PUC-Rio, hoje às 14h. Continuem conosco e eu vou ver se eu consigo terminar isso aqui com um videozinho depois, não sei, de tchau, mas se eu conseguir é isso. Muito obrigada pela participação. Eucênia, obrigada mais uma vez. Eu que agradeço, foi um grande prazer conversar com vocês. Muito obrigada e parabéns aí pelo seminário. Está muito interessante. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau.